Dar să fugiți de să bali bani. Ok, n-am Mãe, Ana, coitada, só Ana contou até agora. Ele achou que ele ia contar a piada, ele conseguiu também. A rata do queijo? É, foi boa. Fumando? Não, não. Vai, vai, na Maricardi. Vai sim. Eu sou tradutora dele. Tem cara do boteco. Vai. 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 Deus, deixa eu pegar. Já derrubou tudo. Eu paguei nem pagou, ainda tá terminando. Será que era as portinhas de borboleta? Bundinho de borboleta. Porta de borboleta de boteco. A porta? É. Menina, você precisa usar a tradutora aí pra pegar isso aqui. Ninguém colaborou, não ficava. Eu tinha que ser uma piada. Por favor.